A Alerj poderá se tornar a primeira casa legislativa do país a ter uma lei de iniciativa totalmente popular, um marco para o parlamento fluminense. As comissões de normas internas, educação, defesa do meio ambiente e a frente ambientalista da Alerj realizaram uma audiência conjunta para discutir as primeiras propostas de projetos de lei de iniciativa popular sugeridas pelo aplicativo Legisla Aqui. O aplicativo Legisla Aqui é um serviço interativo de sugestão de pautas que podem se tornar leis estaduais através da ferramenta Ideia Legislativa. Essa ideia é enviada pelo cidadão e precisa ter pelo menos 1.700 apoios para ser encaminhada para a Comissão de Normas Internas e Proposições Externas da Alerj, onde serão objeto de discussão, audiências públicas e receberão parecer, podendo se tornar um projeto de lei que tramitará aqui na Casa. Na realidade, há uma previsão constitucional da própria Constituição Federal que projetos possam derivar de iniciativa popular. A Alerj sai na frente no âmbito do legislativo estadual, até no âmbito do legislativo como um todo, até federal, quando se cria um mecanismo que membros da sociedade possam propor minutas de projeto de lei, fazer toda a tramitação e, com isso, levar a aprovação e a sanção final. Durante a audiência, foram apresentadas as ideias de novas leis a serem discutidas pelos deputados. A primeira, elaborada por Julian Cronenberg, assegura o acesso a montanhas rochosas, rios, cachoeiras e outros sítios naturais públicos do estado do Rio de Janeiro. A minha ideia legislativa, no caso, é uma PEC, não é uma PL, é uma PEC, e para mexer na Constituição do Estado. PEC é proposta de emenda constitucional. Aí eu vi que daria para fazer uma adição, não vai modificar, vai aumentar um inciso dentro da Constituição do Estado. E um parágrafo único, assegurando o direito do cidadão às montanhas, cachoeiras, rios e outros sítios naturais, para que a gente não perca o acesso devido à expansão imobiliária que está tendo em todos os lugares. A segunda proposta foi apresentada pelos integrantes do projeto Engenhando a Cidade, representado por Ian Monteiro, Francisco Victor e Severino Neto. O texto determina que, no prazo de 24 meses, as escolas públicas da rede estadual de ensino devem disponibilizar composteiras orgânicas para o reaproveitamento de sobras da merenda escolar. Os autores explicaram a ideia legislativa e falaram sobre a importância do programa Legisla Aqui para o estado do Rio de Janeiro. A primeira coisa que eu pensei quando ouvi a proposta do Legisla Aqui foi droga. A primeira ideia de proposta que eu tive era fazer o Legisla Aqui. Então, eu achei uma ideia absolutamente genial, você abrir para consulta pública e poder pegar as ideias do povo, as ideias que o pessoal tem mesmo e trazer aqui para a Alerj é fenomenal. É uma questão de diminuir essa barreira que existe entre o Estado, entre o Legislativo e o povo. Nosso projeto foi o da composteira orgânica, é uma diretiva que vai influenciar a Secretaria de Educação do Estado, as escolas estaduais, especialmente de ensino fundamental e de ensino médio. E a nossa ideia, no geral, é de realizar a implantação de composteiras orgânicas nessas escolas, muito alinhado com a ideologia da base comum curricular, com o intuito de, através dessas composteiras, não só você está fazendo um serviço ambiental, que você vai estar pegando o lixo que está sendo produzido nessas escolas, o resíduo orgânico da merenda, e transformar em adubo que tem um uso prático para a sociedade, não só isso, mas especialmente no sentido da educação, de você estar conseguindo juntar as turmas, você estar conseguindo estimular um bom comportamento, uma boa atitude nos jovens, inclusive trazer essa ideia da composteira para as casas. Importante que a gente consegue ter um tráfego mais direto com as nossas ideias como engenheiros, como estudantes e também como cidadãos. E pode impactar de muitas formas positivas. A principal é que as pessoas vão poder ter acesso à educação prática nas escolas públicas do nosso estado. A gente sabe que a gente tem educação pública ainda muito a melhorar, muitas barreiras a vencer. E uma das diretrizes que a gente tem na Base Nacional Curricular Comum é de você conseguir justamente oferecer mais conhecimento prático, mais educação ambiental, e são algumas coisas que a gente consegue ter nesse projeto a partir do momento que todas as sobras, resíduos orgânicos das merendas escolares viram composto orgânico para ser compostado. O deputado Rodrigo Amorim, que presidiu a audiência, destacou a participação dos cidadãos na política e a aproximação da sociedade com o parlamento fluminense. O parlamentar falou sobre os trâmites necessários para que as ideias legislativas se tornem leis estaduais.
a Assembleia Legislativa inaugura do Rio de Janeiro essa importante ferramenta de participação que já estava prevista na Constituição de 88, mas que não havia sido implementada em nenhuma Assembleia Legislativa de modo tão dinâmico, um aplicativo que funciona muito bem, onde você que está nos assistindo pode conhecer os seus direitos, onde você pode apresentar a sua ideia. Foi facilitada a forma pela qual essas ideias serão levadas ao plenário e transformadas eventualmente em lei. Hoje foi uma prova disso, a gente discutiu três medidas, ideias iniciais, dentre as mais de 1.000 ideias que já chegaram à Assembleia Legislativa, que tiveram um apoiamento de 1.700 pessoas. Ambos os projetos saem aqui da Comissão de Normas Internas, agora vão para a mesa diretora e vão ter todo o caminho processual natural de qualquer projeto de lei apresentado por qualquer deputado.